Cara, dá uma aí. Cadê? Vamos partir agora pra onde? Fala aí, Lucão. Banana Jack. Pra onde, Lucão? Banana Jack. Pra onde, mano, Josi? Banana Jack. Não é só a gente que é macaco, não. A gente vai contar macaco lá. Vamos buscar agora quem? Quem a gente vai buscar agora? Mano Beto. Mano Beto. Mano Betão, que vai começar a sair com a gente agora também. Pegar o Mano Betinho. Betinho. O nosso tiozão que eu gosto, tá ligado? Nosso tio. Então, até daqui a pouco. Eu só vou filmar agora quando chegar lá, porque senão pra economizar a bateria. Entendeu? Ou não. Se tiver alguma coisa engraçada, eu vou gravar também. Aí, mano. O Cristão que curte balada. Tem, pô. Naquele posto da BR. Ah, etanol de Tem, pô. Coloca puro. Tem água. Não, porque eu não vi não, É igual a gasolina, a mesma coisa. Você fecha lá, não consigo. Acho que aqui não. Você tem o etanol aditivado? Nós estamos... É o lado do Shell na. É, tira dele. Chegando, galera. Donetinha. Entrar lá dentro. Mano, a gente veio pra um lugar longe pra gente não encontrar ninguém Mas tem uma amiga conhecido. minha que vem pra cá direto. Aí chegando nesses dias, Aí ela vem também. Aí Santa fala, Luzia pode. aqui. Santa Luzia. não dá. Se ela tiver amiga com ela, elas vêm indo. É, aqui não tem Santa Luzia. Ela só tem amiga nova. É bom também que a gente tiver de câmera. Agora. É bom também que a gente tiver de câmera. Eu achar que a gente é YouTube alguma coisa famoso já. É mesmo, Aí ninguém vai né? achar. Caraca, o moleque é famoso. Caraca, vocês têm canal no YouTube? Aí nego já acha como. Tá, ó, abrir a porta, pá, um lugarzinho reservado. Show de bola. Pokémon. A gente para aqui e não foi Banana Jack, a gente tem que parar o amigo pra ele pegar um Pokémon. E olha qual Pokémon ele pega. Uma bosta ainda. Baiacu. Tá de sacanagem, Lucas. Caralho. Olha, nego, ele fala de mim que eu fico caçando um Pokémon. Aqui, que tal? Pelo menos pegou? Pelo menos pegou? Qual Pokémon é? É, Baiacu. Baiacu. Mais de carp ainda, bosta. Que é o jogo do Pokémon? É. Tá de sacanagem. Mas, M-I-K-E. Aí, já gostei do lugar. Quê? Você assistente quer aparecer, vocês? Tranquilo, pô. Não, fica aqui, pô, tem problema não. De vermelho. Ah, fala aí, Lobo Mal. Dois. Calma, deixa eu passar como eu vou filmar ela. E o que você quer fazer com a chave vermelha? Vai, Lobo. Vai, Lobo. Aqui é esse narizinho tão grande. É pra te cheirar melhor. Vai lá, Lu, vai lá. Aí, mano, te dá um macetinho. Pega seu batom, passa, dá um beijinho aqui no papelzinho, bota seu número e dá pro garçom, pô, pra mandar pra ela. Ah, é. Isso aí cola, vai ficar perto. Então. Tá certo? Ah, tá, pô. Claro que Faz isso, cara. vai entregar pra ela. O cara entregar
aí. Duvido fazer, mano. Duvido. Finalzinho. Vai fazer mesmo? Não, você tá comprometido? Eu não. Nem eu. Mano, até pra mijar que você se sente bem, cara. Na moral, nível, é outro nível, sério. outro nível. Olha isso aqui. Banheiro, olha só. Xixi. É nóis. Valeu. Ó, Tamo junto. Meteu o pé eu e minha matilha. Só louco. Sai fora. Douglas de José. Sai fora. Sai fora. Lobo. Né? Isso que eu queria falar. Galera, acabamos aqui. Acabamos de sair. Engraçado, mano. Crente que ia gastar muito dinheiro. Comemos bastante e gastamos pouco. É. Pô, mas eu ia parar pra ir tomar uma. Eu cheguei pai. Pensei. Não, mas tomou duas. Eu queria falar isso. Eu também falei, ué? Como assim? Já? Mano, a gente só gastou. Eu gastei só 43,33 cada um, né? Quê? Merreca, pagamos merreca hoje. Não, gastou mais. Gastou os 10 do 53. Ah, é. Bom, a gente 53. A gente pode até marcar pra vídeo. É, pô. Oi? É, então a gente indica pra vocês lá na Jack. Agora é a equipe. É a equipe aqui, É. Matilha de Lobo. Mês que vem. E a gente, ó, indica a Banana Jack pra vocês. Se divertimos, zoamos bastante. Fala pra eles o que a gente comeu hoje. Batata frita com costela desfiada, o melhor do dia, da noite. Muito bom. E também batata com cheddar, Show de queijo, bola! show de bola. Aí, ó.